Deixa eu ver aqui com vocês, vai. Kade, Gigo de Samis, tocouli Smalley e Pro Delta. ou falam que esse Tocouli aqui ele joga bem, viu, mano? Mas não sei, não sei se esse time aqui é um, um time campeão, mano. O Sil tá confirmado, vão vão ainda não tem certeza. O Damage também não. É assim. Estranho, porque quando eu conversei com o Damage, ele falou que ele tava pro projeto 2024. Muito estranho. Wiser, Carioca, de do Titã e Céus ou Coreano? Assim, para ser sincero, eu acho loucura o Céus vir pra cá, tá? Eu acho loucura. O Damage foi de F segundo Minerva? É, mas eu encontrei o Damage ontem, e aí? O Damage tá me falando uma coisa. Será que ele foi de F? Eu acho que não. Red Kennedy's. FNB, Aegis, Greve, Brace e Jojo. Legal, hein, mano, isso aqui. isso aqui. Isso aqui é legal. Isso aqui é legal. Fluxo. Yari, Sting, Fu, Kojima, Scamber. Chime <laughs> criminoso. Mas... Jo... Jovens talentos. Jovens talentos. Liberty. Makes, Drake, Hero, Piloto, Matsukaze, Cavalo. Mano, eu não sei do Matsukasa, hein, velho. Não vejo ele nem na solo Kiwi. O de hoje, hoje. O de hoje. De hoje, hoje. Los Grandes. Super Kleber. Que scary. Coreano Netuno. Kebby. Tadinho do Netuno, né, mano? Mano, que line-up troll que estão botando ele aqui, hein, velho. Fúria. um Flick, tudo saiu e saiu. gosta, hein, mano. Gosto de tudo, Zayu. Zay também. Acho bem, bem bom esses três. Tem que ver se destrói aí, mano. League Pedia Destrói. Vamos, Vamos dar uma olhadinha rapidinho nesse, nesse guerreiro. Jogou na Cats né, ultimamente? Ficou em que lugar na Wildcats? Nossa. Tá, ele foi campeão. Acho que ele foi campeão no último split. Pô, não parece ser ruim esse cara, não, hein, mano. Vamos ver. Ele ganhou na Turquia ficou em quinto no Master? assim, ah, mano. Ele jogou na DRX no 2020 mesmo? Deixa eu ver. Ah, até que ele não é ruim, não, hein, mano. Esse destroy, velho. Porque normalmente os caras vêm com uma in-rate mó negativa, velho. Uh, Jace coreano. 7. Atrox, Redactor, Ornn? É, mano. Vai tomar gap pro robô e pro Weiser, né? Padrão. Nada demais. On Flick. Leaguepedia on Flick. Vamos ver. Vamos ver esse criminoso aqui. Six Karma? Ficou em que lugar no Latam? Ah, ficou em terceiro, mano. Não ganha do Croc. Não ganha do Croc. Não ganha do Croc. Não ganha, hoje não ganha Cara, vamos dar uma olhada aqui nas estatísticas Ele é negativo Quais times da LCK ele jogou? HLE, legal Sandbox, legal Ah, mano, ele é cria da Sandbox, né, mano? Legal, mas acho que nada demais Tomou banco do Willer, ele não ganha do Croc Eu não conheço muito esse cara, não é assim, mano, para mim esse time da Fúria aí é top 6, mano. Top 6 esse time aí. E NTZ, posso cravar NTZ aqui para vocês? Posso cravar. Yamp, Envy, Micão e Redbert. Aqui, ó, cravado. Cravado para vocês. Yamp, Envy, Micão e Redbert. Cravado, pode clipar. E o top? O top ainda não sei. Top ainda Ai, não eu. sei. Ai, eu? <laughs> Micão no lugar do Ninja? Ai, mano. Não sei, velho. hein? Qin no lugar do Yamp? Mano, será que eles vão reviver Ai, aquela NTZ de Shin Envy? Mikão Redbert Tai. Que que é? Tá. Deixa... Legal. Top 5 mínimo, mínimo. Top 5 mínimo, mínimo. Gosto. E NTZ vem forte, tá? Gigantesca vem forte. Kabum, Lonely Coreano, House, Trigger e Cadê o Titã? O Titã tá na penha aqui, ó. É, assim, não sei dessa Kabum aí não, hein, mano. Não sei, hein, mano. O Bounty não é melhor que o Giggs? Sim, na minha opinião, sim. É que o Giggs, ele não teve oportunidade no CBLOL e o Bounty teve e não teve boas performances. Mas eu não vejo esse time aqui forte mal da Kabum, hein, mano. Sério mesmo. Ó, vamos lá, vamos fazer o um ranking aqui, ó, com o que a gente tem até agora. Décimo, Fluxo. Nono, Liberty. Oitavo, Los. Sétimo, Fúria. Fúria ou Cabum? Ficou em um desse, desses dois, mano. Fúria ou Cabum? Vamos botar ali os dois, né? Top 7, top 6. Top 5, INTZ. Minha opinião, tá? Se for com Tai, Shin, Envy, Micão e Redbert. Top 5, mínimo. Ai, tem essa cade, né, mano? Ai, cara, top 5 cade esse pai, hein? Top 5 cade. Top 4 NTZ. Top 3 Pen. Top 2 Red. Top 1 Loud. Aqui ficou. Top 5 cade, tô de acordo. Não, top 5 cade, top 4 NTZ. Tem um mundo onde acabou um Pixdiff PIX e compra lá line da Loud por um ano? Que isso, guys. Nossa, mano, é muita grana, velho, não? Mas se eu falar que não existe esse mundo, eu estaria sendo lunático, tá ligado? Existe. Existe. Cuidado com os terras planistas. Acham que é time pra taça. Não fale ao contrário. É taça papai. Mas, ó, essa planilha pode mudar, tá, guys? Não tem nada certo. Não tem nada certo.